Palmeiras tem novo patrocinador renovado. Não podemos esquecer de falar de quem pode ficar com a vaga do Rafael Veiga. Isso sim vai ser complicado. E ótima notícia sobre lesionado. Carta na rede muito mais que 90 minutos. Bora lá, meu irmão? Vem comigo? Então roda a vinheta. Dali, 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 porcada. Como vocês estão, rapaziada? Eu tô muito bem. É com muita palestrinidade que a gente vem para mais um vídeo. Rapaziada, você acabou de chegar no Jornal Alviverde, onde você deixa seu like, sua inscrição e eu venho com a info e com a notícia. Então, bora seguir aí. Pessoal, esse vídeo tem um patrocínio da Estrela Bet, uma casa segura que eu trago para vocês, que já te dá um bônus de R$500 no seu primeiro cadastro. Então você tem um palpite gratuito e um bônus de 500. Link no comentário fixado. Use com sabedoria, não gaste dinheiro que você não tem e é 18+. Bora para as infos? Vamos lá, rapaziada. Vamos vir com a informação que eu achei bem interessante, porque se trata do Piquerez, que é titular do nosso time, que teve uma lesão no menisco. Então o jogador, ele pode ter aí o seu retorno antecipado, devido a alguns tratamentos que o Palmeiras pode fazer com o jogador e mudando aí, né, de acordo com um tratamento pode demorar um pouco mais, outro tratamento pode ser um pouco mais rápido, mas inviabiliza o jogador aí em questão de força e o Palmeiras vai tratar o jogador de uma forma que seja mais rápida, podendo chegar numa potência igual de um tratamento longo, mas ali com a força que ele precisa ter para ter o seu retorno. Eu imagino, e principalmente com algumas pessoas que eu andei consultando sobre isso, e o que elas escreveram principalmente, é que se ele retornar, pode ser lá para o final do Campeonato Brasileiro. A gente sabe que o Palmeiras, ele vai entrar agora numa questão de prioriza a Copa, prioriza Brasileirão, prioriza isso, prioriza aquilo. E é o seguinte, eu acho que tem time para tudo. A gente sabe que tem tudo, tudo pode acontecer, mas tem time para disputar tudo. Isso é muito difícil, você ter um elenco que dispute tudo. Se você tem um elenco aí que você não está utilizando o Rony, por exemplo, põe um Rony no Brasileirão. Deixa o Estevão ali levando somente para a partida, levando somente para um jogo ou outro. E você usa o jogador, um jogo ou outro, que for necessário. Você também não precisa desgastar o cara no limite. Da mesma forma que você pode tirar um Veiga, colocar outro jogador, pensar no Felipe Anderson numa partida ou outra, jogando um Brasileirão. E não tem jeito, coloca os meninos da base para jogar na defesa. A gente sabe que o Vitor Reis e o Naves entraram bem nessas últimas partidas, quando o Murilo estava lesionado, que voltou a ficar lesionado, e quando o Gomes estava na seleção paraguaia. Então você consegue mesclar alguma coisa. E eu acho que esse time fica muito melhor do que aquele time de 2018, que a gente fazia aquela variação de dois times, Libertadores e Campeonato Brasileiro. Com a lesão do Piquerez, a gente consegue fazer uma mudança. Tudo vai depender aí do retorno dele, tudo bem. Mas se você ainda tem o Vanderlan e você tem o Caio Paulista, você pode variar esses dois jogadores. O Caio Paulista tá louco para voltar a jogar na lateral esquerda. Então põe o cara, sei lá, no Brasileirão e joga com o Vanderlan ali na Libertadores e Copa do Brasil. As Copas, elas acabam sendo a prioridade, pelo menos eu penso, porque você tem aquilo de poder... São jogos curtos, né? Ida e volta. 8 jogos você elimina a Copa do Brasil, né? A mesma quantidade você elimina na Libertadores. E o Campeonato Brasileiro é longo. Se você tá próximo do pessoal da liderança, das cabeças, você consegue se manter ali em tudo. Mas elenco para tudo isso tem. Isso daí é realidade. Agora vamos entrar aqui, rapaziada, em questão do Rafael Veiga. O Veiga, então, está suspenso e não jogará a próxima partida. Terrível isso. Vamos lá. Veiga suspenso. Quais são as opções? Rômulo, substituto imediato de Veiga, mas pouco jogou devido à lesão, mas já retornou e pode ir para a partida. Ele já está 2-3 partidas indo no banco de reserva. Maurício, prefere atuar como meio ofensivo. Jogou pouco desde que chegou. O Maurício,
ele foi contratado exatamente para essa posição do Rafael Veiga. O cara que ele joga ali na posição do Veiga, se falar que ele joga como... Ele não quer ser... Quer dizer, ele só joga como meio ofensivo, é meio que... Não faz sentido. Porque ele joga como meia... O Veiga, ele joga como meio ofensivo e ele volta para marcar, que é o que o padrão do jogador hoje em dia. Aquele famoso, entre aspas, jogador moderno, que a gente comenta muito e vê muito em transmissões, vai exatamente disso aqui. É o cara que ele marca e ataca. O cara, ele tem que voltar para fazer a marcação. Num contra-ataque do Fluminense, do jeito que foi dessa última partida, no gol dos caras, você vê que é um contra-ataque que o Veiga, ou o meio-campo, ele vai ficar de braço cruzado olhando. Ele não vai fazer isso. Ele tem que ir para cima. Ele tem que fazer a marcação e matar a jogada. Do jeito que deveriam ter feito no jogo do Fluminense. E não fizeram, e foi incorreto. Tanto que acabou saindo o gol do Fluminense numa jogada que poderia ter sido eliminada no meio do campo. Não tem muito o que conversar. Você janta o cara no meio do campo, acabou. Mesmo jeito. Aí a gente fala muito, né? Vamos supor, o jogo ali do Botafogo. O Murilo, ele deveria ter pegado o ponta direita do Botafogo e ter derrubado ele, ter jantado ele antes de entrar na área. Eu falei para vocês, o pensamento dele ali tá claro. Ele ficou esperando a cobertura. Porque se ele dá o bote, o cara dá o tapa pra linha de fundo, o cara ia ter o resto do campo pra entrar em profundidade, entrar pro dentro do gol e tirar do goleiro e marcar o gol. Isso daí que ia acontecer. Ele foi andando pra trás pra chegar à cobertura. A cobertura chegou errada. Mas se ele janta o cara antes, resolveria o problema. Estevam, retornando, deve retornar para esse próximo jogo contra o Vitória, pode jogar centralizado. Opção interessante com Felipe Anderson pelo lado direito. A gente tem que pensar agora também que provavelmente o Rony saia, porque não é possível. Todo esse caminhão de críticas em cima do Rony, o Abel ainda prefira colocar ele, né? Não tem como. Comenta aqui quem você colocaria para o lugar do Rafael Veiga para o jogo de amanhã. Agora é o seguinte, rapaziada, Palmeiras anuncia renovação de mais um patrocínio. Informação top, porque o Palmeiras economiza com esse patrocínio. O Palmeiras anunciou nessa sexta-feira a renovação de contrato com a empresa Uimob, aquela empresa de transporte de ônibus que viaja com o time. Plataforma de viagens de ônibus vinculada, o vínculo entre a empresa e o clube começou em 21 e terminou agora sendo renovado por mais 36 meses. Lembrando, essa empresa é a que leva o time do Palmeiras para os jogos, né? Leva até o estádio, leva o futebol feminino também e faz ali de uma forma que também tem muito marketing em cima do Palmeiras. É uma renovação interessante, o Palmeiras ele economiza de uma forma em questão de levar jogadores e tal, tudo isso acaba sendo pela Uimob. É uma empresa grande, conceituada e é uma parceria que vem dando certo já há algum tempo. Então é importante também lembrar e colocar essa parceria em xeque. Fechou, rapaziada? Pessoal, muito obrigado pela sua audiência, pela sua paciência. Tamo junto, comenta aqui e amanhã tem Palmeiras. Falhou!